que é Lucila, que é a enfermeira. Sim. Aí eles... Eu trabalhei 3 anos aí na escola. Aí eles... Aqui a pessoa da fronteira da Alfa Concussão se mudou pra Coronel Maturiano. Pra lá. E falou. Porque toda essa parte ele é quem resolve junto as pessoas também. No caso ele é quem resolve tudo. Aí não... Travesseiro da NASA, essas coisas bem chique, diferente, pra dar conforto. Você que trabalha muito, dirigindo, trabalha nas patinetes, estressando, tem que comprar um sindicato hoje em dia. Yeah. É. Pelos próprios ortopedistas, médicos que tratam toda